Duas avaliações do poço de petróleo Carcará Norte, na Bacia de Santos, mostram alta produtividade dos reservatórios. A estimativa é que o Carcará Norte possa produzir como os melhores poços produtores do pré-sal da Bacia de Santos, com petróleo de boa qualidade sem a presença de contaminantes. O consórcio de exploração da área é operado pela Petrobras em parceria com a Petrogal Brasil, a Barra Energia do Brasil Petróleo e Gás e a Queiroz Galvão Exploração e Produção.